Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de DOS. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai fazer aqui as missões, beleza, da atualização. Precisa negociar, ó, negocie o ecoscópio com o comerciante do entreposto, beleza? Esse item aqui que tava precisando para barganhar, a gente conseguiu lá no posto de gasolina no último vídeo, né? Se você não acompanhou, tá na descrição aí. Certo? Opa, pera, vamos trocar aqui os itens. Vendido, ok, muito bom fazer negócios com uma parceria confiável, muito bom. Então agora a gente já tem o item necessário pra gente poder tá, ó, missão concluída. Itens enviado ao depósito. Instale a mesa de decodificação no porão do seu abrigo. Então tá aqui a mesa de decodificação, já vamos pegar ela aqui. E se bora lá pro abrigo, beleza, galera? Pra gente poder tá fazendo esse procedimento lá. Mano, não liga muito pro meu abrigo lá não, mano. Que eu tava fazendo uma reforma, quebrei tudo lá. Tá bem bagunçado. E, galera, eu utilizei lá o recurso, né? Pra poder tá decodificando e tudo mais. Aí liberou aqui o abrigo do Pinça. Eu já vim aqui, mano. São 6 inimigos apenas pra gente poder tá fazendo a eliminação. Bem fácil mesmo, tá? Vem com umas armas aí, uma cura. Eu vou entrar aqui pra mostrar pra vocês. Só que é o seguinte, eu fiz esse procedimento, eu pensei que eu tava gravando, mano. Na hora que eu fui finalizar a gravação, porque ele deu uma missão aqui pra gente poder tá fazendo, ó. Deixa eu entrar aqui que eu explico um pouquinho melhor. Beleza? Esse é o início aqui. Assim que você chega, vai ter 6 inimigos aqui pra você poder tá fazendo a eliminação, tá? Bem facinho mesmo. E a gente vai conversar, mano, com o Pinça lá embaixo. Olha, mano, como é que é o local aqui, ó. Bem interessante. Gostei mesmo. Aqui também é a base dele, cara. Muito legal. Ele vai tá aqui embaixo. Vamos lá falar com ele. Beleza, ó. E ele vai reduzir a nossa vida todinha, mano. Porque ele fala que não pode confiar na gente, né? Então, por isso que minha vida tá bem baixa. Ó, mano, como é que ficou aqui o robozinho. Caraca, mano, que da hora. Um portal aqui pra gente poder tá indo pra zona sombria. Maluco, ficou bem legal aqui. O que vocês acham, galera? Ah, mano, e aqui dá pra gente poder tá trocando. Deixa eu ver aqui. Tá, ó, esses recursos aqui, que ele tá falando, boas-vindas à rede comercial do Mestre Pinça, o único humano com QI de 4 dígitos, mano. Level máximo a gente tá aí, mano. Postura leal, hein? Go, garoto. Aí sim, a gente precisa de 20 desses fragmentos sombrios pra tá trocando aqui, ó, mano. 5 caixas. Caraca, mano, itens bem interessantes, hein? Depois a gente vai tá dando uma olhadinha aqui pra ver como é que funciona, beleza? E aqui o Pinça, ele falou pra gente poder tá indo fazer eliminação de 60 inimigos no território para liberar adrenalina. E depois a gente precisa ficar com a sede e fome reduzida. Então vamos lá, vou lá. Eu acho que eu tô com arma aqui, deixa eu dar uma olhada. Tô com cutelo ali, então vou fazer eliminação dos inimigos com esse cutelo. Opa, aqui a gente perde vida. É uma curiosidade que eu tava. Mano, ele me deu 5 ataduras pra tá utilizando depois. Eu vim aqui pro Bosque Silencioso, tá? Que é o lugar mais pertinho aqui da base, né? Pra gente poder tá guardando itens e tudo mais. Vamos entrar lá pra gente matar alguns bandidos aqui dentro. Beleza? Chegamos aqui. Aqui é bem simples mesmo. Eu fui lá na cabine abandonada aproveitando o caminho. Deixa eu ver se esse... Não, esse aqui eu acho que não vai contar, não. Deixa eu colocar aqui. Não, esse aqui não vai contar, não. É aquele bandido, né? Que fica no mapa aqui. É esse aqui, ó. Vamos ver. Ó lá, contou. 2. Perfeito. Aqui é bem facinho, mano. Eu não vou utilizar esse daqui, não. Eu vou ir de frente mesmo, ó. Sendo que aqui a gente arranca mais dano, tá vendo? Mas... Era, já contou 3. Então a gente vai ter que ficar fazendo a eliminação desses indivíduos. Vai ter que voltar várias vezes. Mas o bom é que aqui neste local aqui, mano, é tranquilo, tá? E a gente farma um pouquinho também, né? Ó lá, ó. Recolhendo sempre os itens dele, deixa eu ver. É, não encontrou nada. Então vou fazer a eliminação deles aqui rapidamente, ó. Deixa mais... Olha, mano, vai ser rapidinho isso aqui, a gente vai completar. Ainda bem que eles são uns personagens bem fracos, né? Fazer isso daqui que eu acho que vai liberar outro local pra gente poder tá indo. Eu não vou farmar aqui agora, não. Eu vou... Ah, mano, cinzento. Não era pra ter chamado a atenção dele, não. Já Elvis. Opa. Papa defunto. Percebo que é teu. Pera, aquele ele não pode ver a gente, não. Pronto, já foi 9. Rapaz, nós vai ter que fazer um monte de ida na base, hein? E depois ter que deixar o personagem ficar com fome e sede. Beleza?
Ver se encontro mais por aqui. Com certeza vai ter lobo. Lobo não vai contar não, pô. Lobo não conta. Ah, cinzento. Só o que me faltava. Esses zumbios. Ah, outro cinzento. Mas, rapaz, eles poderiam contar também, né? Mas... Olha lá, lobo também, a gente não precisa... Ah, me viu. Oh, toma também, só porque me viu. Ali é cinzento, não vai precisar. 1.500 de vida. Então, aqui eu acho que é isso. 10 bandidos no mapa. Não vai ter mais nada, vambora. Caraca, então a gente praticamente vai ter que vir uma... É, mano, vai ter que vir 6 vezes aqui. 5, né? Agora, vamos só dar uma mexida aqui nessa mala aqui pra ver se encontra alguma coisa. Sendo que eu não vim aqui farmar, né, galera? Então vamos fazer o seguinte, vamos logo lá. Vou deixar essas coisas aqui. Para a gente... Agora eu vou chegar aqui próximo de quando a gente estiver completando a missão, beleza? Eu vou ficar indo na base e voltando até aqui. Ah, galera, e é o seguinte, assim que você decodifica lá o item, aparece este diário. Eu acabei não mostrando pra vocês, tá? Memória número 1. Vou maximizar aqui e mostrar pra vocês, tá? Ó, é o diário de Sherp. Data exata desconhecida, cerca de 20 anos depois da conflagração, hein? Se você teve acesso aos meus registros, algo aconteceu com a sua memória de novo. Talvez alguma aberração ou radiação. Talvez a morte. Ela também é capaz de roubar memórias. Às vezes, você já morreu e voltou. Aposto que, assim como eu, você já morreu diversas vezes. Alguns nos chamam de inversos. Para a maioria, somos uma lenda, tipo o Andarilho Negro, o Zersk 2 ou a Zona Sombria. Agora, eu já sei de tudo isso, mas imagina seu susto na primeira vez. Só que o cara que me matou que ficou ainda mais surpreso. Desculpa me distrair um pouco, temos pouco tempo e temos muito a te contar. Certo, vamos do começo. Meu nome é Sherp e sou o guia. As pessoas tendem a confiar em mim quando precisam passar por aberrações, pelos cinzentos e pela maioria das partes perigosas dos territórios. Peço que confiem em mim também. Temos um objetivo em comum e de todo muita importância, por sinal. Pela carta no abrigo, você já deve ter imaginado que vou te entregar uma trilha de migalhas. 5 estradas dos registros que eu guardo faz 20 anos. Cada uma contém uma chave para o local em que encontrará o próximo. Elas foram gravadas em locais e momentos diferentes. Por que estou dificultando tanto? Temo que mais alguém possa saber delas. Você é a única pessoa que poderia reunir todas elas e fazer o que eu não pude. Se você estiver lendo isso, significa que não funcionou. O obelisco negro ainda está no mesmo local de antes, atrás da porta do tesouro, que é para onde eu estou indo agora. Isso significa que outra conflagração se aproxima. E só você pode impedir isso, beleza? Então, esta é a carta aqui, assim quando a gente decodifica lá, beleza? O item que a gente pegou no posto de gasolina. Caramba, mano, ó, deu tempo certinho. E tá faltando pouco aqui também pra gente poder tá concluindo, ó. Falta 4 inimigos pra gente poder... rapaz, peraí. Pra gente poder tá fazendo eliminação. E outra, a gente vai ter que deixar o personagem com sede, né? Sede e fome bem baixa, tipo no zero mesmo. Então vamos pegar tudo aqui. Opa, 59. Cadê o último? Vem. Toma, receba bala. Aqui, esse aqui vai ser o último inimigo. Pra gente concluir a missão. A missão concluída. Eu fiquei vindo no bosque silencioso. Bem simples. Tá? Reduz sua fome até 10% e reduzir a sede até 10%. Tá? Então vou ter que esperar aqui esse procedimento acontecer, beleza? Enquanto isso, eu vou farmar um pouco aqui nesse local. Aproveitar que eu tô aqui. Tá ok? A eliminação aqui desses monstros aqui. Mano, a sede em si já tá quase. O problema mesmo vai ser a fome, porque eu utilizei ali. Eu comi bastante, mano. Não era pra eu ter comido bastante. Eu vou esperar. Subir de nível, perfeito, muito bom. É, garota, é só alegria, hein. Só alegria, vamos dar uma vasculhada aqui pelo local então. Beleza, galera, então já reduzi aqui o nível. Mano, quando você quer que o personagem reduza o nível de fome e sede, parece que ele demora uma eternidade pra fazer isso, beleza? Então agora tá pedindo pra gente tá falando lá com pinça e deixar tirar a nossa amostra de sangue, beleza, galera? Então vamos lá pra gente poder tá fazendo esse procedimento aqui, beleza? Bora. Certo, vamos falar com ele aqui agora, ó. Isso, esplêndido, só de olhar seu rosto dá pra ver que fome, sede e exaustão estão te atormentando, perfeito. Abre bem a boca, diga... Enquanto pinça recolhe a amostra, TPR e saliva suas, um dos braços mecânicos colhe seu sangue. Vai demorar um pouco pra fazer análise, não vamos perder tempo, você pode me fazer um favor enquanto isso.
Pega uma coisa com o Lenkovski, por mim, ele costuma montar a loja perto dos ataques de degradantes. Engraçado, né? Aposto que você não se importa de me substituir. É só uma coisinha, realmente. Glup, glup, valeu! Ah, então, a missão concluída. Entregou ali a coisa pra gente poder estar comendo. Aí, restaurou a nossa fome e sede também, beleza? Agora vamos ver aqui o que ele tem pra falar. Tá pedindo a caixa, ó. Tá, então... Mano, a gente tem que ir na casa sitiada pra tá pegando este recurso, tá? A casa sitiada, enquanto eu tava fazendo o evento aqui, ela sumiu, tá? Ela tava fazendo aqui, vamos pegar essas coisas. Ah, tem essas coisas que depois a gente pega. Tá bom? Então, por enquanto, eu vou tá finalizando o vídeo por aqui, beleza? E vou trazer aqui a continuação já lá na casa sitiada e no decorrer das missões deles aqui, beleza? Então, bem facinho aí, se você gostou, comenta aí, tá? Pra eu ver que você tá querendo que eu traga mais vídeos para o canal, porque, mano, eu vejo que pega bastante pouca views aqui, cara, nos vídeos de dose, beleza? Vamos dar a vasculhada aqui também nesse armário. Oh, mano, eu não tinha visto aqui as coisas que tem aqui no armário do pinça. Muito bom. Então, ó, a gente já tem as coisas aqui que a gente pode estar guardando. Perfeito. Sucesso, então. Tá bom, galera? Então é isso. Um grande abraço e fui!